Olá, caro estudante. Hoje iremos trabalhar a competência 2, que compreende a organização da jornada de trabalho do professor do Magistério Público. E esses profissionais trabalham normalmente por algumas categorias de hora-aulas. E aí nós vamos falar mais claramente sobre isso, tá bom? Então, nesse capítulo, na verdade, nós vamos estudar sobre a organização da jornada de trabalho desses profissionais, considerando, entre outros aspectos, a sua jornada de trabalho em sala de aula, fora da sala de aula, tá? Que inclui a hora-aula na sala e o planejamento e a formação continuada. Tranquilo? Então passamos agora para o primeiro item, nosso item da jornada de trabalho que compreende a hora-aula. E a pergunta que normalmente fica bem visível é: como funciona a jornada de trabalho do professor do Magistério Público, ok? Então, para responder essa pergunta, nós vamos indicar algumas coisas interessantes que, para o Serviço Público do Estado de Pernambuco, é fixado a hora-aula, independentemente da função que o profissional exerça, do nível de ensino que ele atua, tá? Independentemente. Então, nós trabalhamos de uma forma muito interessante, que é a hora-aula. Essa hora-aula, ela é uma medida que serve de parâmetro para o horário em que ele vai trabalhar, que são os turnos, e o nível e os níveis que ele pode atuar, tá bom? Então, a hora-aula, ela se institui no ensino e estabelece uma duração da jornada de trabalho dele. Então, tanto o salário no final do mês como a atuação diária dele é em função da hora-aula, tá bom? Então, de acordo com a proposta pedagógica do Estatuto, nós vamos ter três possibilidades, tá bom? E isso depende de local de instituição. No nosso caso, nós vamos trabalhar aqui de 40 minutos, de 50 minutos e de 60 minutos. Então, o professor pode trabalhar uma hora-aula com 40 minutos de duração, com 50 minutos de duração ou com 60 minutos de duração, correspondendo à hora comum, tá? Mas isso aí depende de onde ele está e como ele atua. Nós vamos falar que são os critérios, independente do turno de funcionamento, tá bom? Então, para o Estatuto do Magistério Público, a duração da hora-aula em qualquer dos turnos diurnos de manhã e tarde, nesses horários, a regência ou na execução das atividades técnico-pedagógicas, já falamos nos vídeos anteriores, tá? A função desse professor em técnico-pedagógico será de 50 minutos. Então, manhã e tarde, se ele trabalhar de manhã, 50 minutos. À tarde, 50 minutos. Okay? O que vai diferenciar desses 50 minutos é a sua turma que ele vai trabalhar ou a função dele como técnico pedagógico. Tranquilo? Bom, nos horários noturno, então, há uma diferença, há uma compensação por conta de vários fatores. Então, o magistério chama atenção para que a hora-aula seja de 40 minutos, tá bom? 10 minutos a menos por conta de vários fatores. Um deles está no contraturno, está num horário totalmente diferente, e o público, seus alunos da noite, normalmente são alunos que trabalham, que têm uma especificidade ou têm uma ocupação durante a manhã e a tarde, tá certo? E aí o estatuto deixa bem marcado. Para o estatuto do magistério, esse horário noturno, apenas esse horário noturno, será de 40 minutos, tá bom? Bom, essa compreensão da hora-aula em regência, ela depende da carga horária do professor, ok? Então, qual é a carga horária e que duração terá essa carga horária mínima do professor? Então, o estatuto responde dizendo 30 horas-aulas semanais, é o mínimo que ele pode fornecer ao seu estudante, ok? A instituição e a sua profissão vai acatar isso. E aí, isso corresponde ao final do mês, a 150 horas-aulas, ok? No total. E aí, daí, depois nós vamos detalhar esse 150, porque daí é retirado um percentual para a aula
de correção de prova e outros itens que o estatuto marca que ele tem direito, tá bom? Então, a duração máxima de 40 minutos na hora-aula semanal corresponde exatamente a 200 horas-aulas mensais, tá bom? Então, quando ele tem a especificidade de trabalhar à noite, ele vai ter as 200 horas mensais, que isso vai ser dividido e vai dar 40 minutos à noite, apenas à noite, ok? Então, a partir daí a gente vai entender como se divide essa aula em regência, tá bom? O que acontece? O que são as horas-aulas em regência? Aquela hora-aula que o professor está na sala de aula, fazendo o seu trabalho cotidiano, tá bom? Está lá aplicando uma atividade, fazendo os exercícios e cuidando de sua turma. A hora-aula em regência, ela é essa atividade de ensino-aprendizagem diretamente ligado à sala de aula e que desempenhada na escola ou no espaço pedagógico, tá bom? Que aí depende de outros fatores. E como é que a gente vai dividir essa hora-aula? Bom, os sistemas de ensino nós vamos ter, pelo estatuto, ele vai ter a carga horária do professor de regência na pré-escola, de primeira à quarta série, que é chamado anos iniciais do ensino fundamental, tá? Para alguns que não conhecem, é Fundamental 1, Ensino Fundamental 1, então vai da pré-escola até a antiga quarta série, hoje é primeiro ano, pré-escola, primeiro ano até o quinto ano, anos iniciais do ensino fundamental, tá bom? Ao iniciar esse ensino fundamental, nós vamos estar falando claramente que isso corresponde a 80% da carga horária desse professor. Então, lhe sobram 20% para correção de provas e outras atividades extra-classe, tá bom? Isso depende se ele optar por 150 ou 200, 20% retirado dessas duas cargas horárias, tá bom? Bom, aí a partir daí ele vai para o outro sistema, anos finais do ensino fundamental, antigo Fundamental 2, que é do sexto ano ao nono ano, tá? Ok? E aí a partir daí ele vai ter um desconto um pouco maior, são retirados 30% dessa carga horária que ele usa para correção de provas e outros projetos que ele tem em regência, tá bom? Então, desde que seja 150 ou 200, também vão retirar os 30%, tá? Essa compreensão de atividade que eu acabei de falar, elas são compreende a ação de preparação e acompanhamento e avaliação. Então, o professor prepara a prova em casa, ok? Então, ele vai usar essa hora-aula que ele tem direito. Ele corrige a prova em casa, ele vai usar também, parte desse 30% é para isso. E planejar as suas aulas ou outras ações, ele vai utilizar essa carga horária que é dele de direito, que o estatuto chama a atenção, tá? A partir daí, ele pode usar essa hora-aula para a seguinte itens: elaboração do plano de atividades, como a gente já falou nos vídeos anteriores, tá? Planejamento curricular anual, provas e correções de trabalhos escolares, como também já foi dito. Participação nos eventos, reflexões da prática pedagógica do professor, ele vai utilizar. Então, ele vai participar de um evento que vai trazer novidades à sua didática em sala de aula, ele vai utilizar desse material. No caso, seria os 30% do ensino fundamental 2, que são os anos finais, tá bom? E como funciona isso na aula atividade? Então, as aulas atividades compreendendo de 20% para quem está no primeiro sistema, tá? Pré-escolar, primeira, quarta série, anos iniciais do ensino fundamental, ok? No ensino fundamental 2, do sexto ao nono ano, que são os anos finais do ensino fundamental, 30%, tá bom? Ficou claro isso aí? Partindo para a próxima item, nós vamos ver a formação do professor, tá? E aí a formação complementar dele, o aprofundamento dessa formação docente, ele já tem com o seu colega técnico pedagógico, que o faz em dias, durante a semana, de acordo com cada disciplina, tá bom? Isso também está incluído e ele precisa participar dessa formação, está dentro da hora-aula. Bom, participação em reuniões de pais e mestres da comunidade. Essa é uma das atribuições do professor
em regência principalmente. Então ele vai estar respondendo aos pais, conversando com cada pai responsável dos seus alunos, indicando notas, como está o desempenho, o comportamento. Então isso é muito importante e o magistério, o Estatuto do Magistério Público chama atenção para isso, tá? Isso é muito importante, professor, para que ele se sinta mais acolhido pela família. A família precisa estar presente na escola e o professor precisa chamar essa família para nos ajudar no processo de educação dos estudantes, tá bom? Então, essa participação em reuniões de pais e mestres da comunidade é o entendimento da parte pedagógica, da complementação pedagógica entre alunos e os seus pais e responsáveis, tá ok? Agora nós vamos falar um pouco sobre a função do professor regente, ok? Essa função, o que o professor tem em sala de aula que é tão importante porque a gente fala dessa regência? O professor precisa estar todos os dias, se o seu horário for esse, todos os dias em sala de aula, e ele precisa levar isso muito a sério, porque a regência cobra que ele tenha o mínimo de falta possível na escola e que possa utilizar desses horários o máximo tempo possível para fornecer ao estudante conhecimento necessário, ensino e tratar a aprendizagem da melhor forma possível. Então o professor tem que ter muito cuidado com o excesso de falta, até porque para o estatuto ele precisa manter o mínimo de falta possível, porque tem um número de horas, aulas que o aluno tem direito durante o ano, tá bom? Então o professor regente, em termos de falta, ele pode até faltar 10% da carga horária que ele tiver, tá bom? Desde que essas faltas sejam abonadas, desde que essas faltas sejam justificadas. Então o professor tem que ter muito cuidado, porque passou disso, ele vai ter que obrigatoriamente conseguir um espaço para substituir. O aluno não pode perder a aula, ok? O estatuto é muito claro com isso. Então, se tem a falta e ela está justificada até 10%, ele tem que repor essa aula num prazo de 30 dias. Até porque o assunto vai estar parado e ele precisa dar continuidade. Então, é preciso levar muito a sério essa parte da regência em sala de aula, tá bom? E o estatuto chama atenção para isso. Bom, outra função do professor em relação a esse item das faltas é que a cada 3 atrasos ou saídas antecipadas de 15 minutos, ele precisa compensar. E o estatuto chama atenção por conta dessa necessidade. Está aí a oportunidade que o professor tem de trabalhar próximo à sua escola e que se ele tenha 2 ou outras escolas, que ele não tenha uma distância muito grande. Porque se ele faltar até 3 atrasos de 15 minutos, isso vai ser contabilizado no decorrer do ano e do mês dessa carga horária dele. Então ele não pode ultrapassar isso e os 15 minutos são o seu limite, tá bom? Isso é importante porque o estatuto faz uma chamada muito importante para isso. E com isso nós fechamos esse vídeo dizendo para vocês da importância não só da hora-aula, como ela se divide no ensino fundamental 1, no ensino fundamental 2, no ensino médio com a mesma especificidade dos 30%, a função do professor em sala de aula e de não chegar atrasados mais que 3 vezes por 15 minutos e suas faltas de 10% que precisam ser repostas no prazo de 30 dias, ok? Até mais, um abraço.